bloco de vocês faturarem convites para cinema, para boate Excess Club, tem música e muito mais. Olha só, estreia na próxima semana, dia 28, mais um live action da Disney. Live action, não sei se todo mundo sabe, mas ninguém é obrigado a saber, deixa eu só explicar rapidamente para vocês. É quando o filme é um quadrinho e ele se transforma em filme com humanos, ou então em forma digital. É o caso de Peter Pan, que é uma franquia Disney, o Rei Leão, que estreia esse ano, Aladdin, que estreia também esse ano, já são tantos outros filmes que são desenhos animados que se transformaram em filmes, Branca de Neve e muito mais. E agora, o elefantinho mais amado do Brasil vem aí numa versão incrível em live action. E ele estreia agora e eu tenho sorteio de 4 convites para vocês virem aqui para o Boulevard Shopping, no Cine Araújo, conferir Dumbo, o elefante mais amado do mundo, Walt Disney. Olha o trailer com sorteio de convites e e-mail na tela! Welcome, baby Dumbo. We're all family here, no matter how small. You have something very rare. You have wonder. You have mystique. You have magic. Wow! Come with me. Together, we can soar on an elephant's wings. What's happening? Where are they taking her? Take Dumbo back inside. But she's his mom. Do something. She needs us. Look at me. We're gonna bring your mama home. He doesn't look like magic to me. Your children need you to believe in them. Dumbo, show him. Fly, Dumbo. Fly. Baby of mine. Se esse elefante der um rasante assim na minha cabeça, eu acho que eu saio correndo daqui durante muito metro. Mas muitos metros mesmo. Muito legal, né? Fofo, fofucho, o Dumbo. Depois vem o Aladdin, depois vem o Rei Leão. Tô doido pra ver todos. Turma, agora tem mais sorteio de convites pra vocês. E dobradinha. Eu vou conversar com o Léo Defante, promotor da Excess. Depois tem sonzeira na veia com Banda Cântaros. Mas eu recebo nesse finalzinho de programa aqui, meu querido amigo promotor da Excess Club, Léozinho Defante aqui ao meu lado. Meu amigo, que prazer! Sério, prazer estar aqui. Amigão. Falar um pouquinho da temporada 2019. 19. Abriu semana passada a Excess, eu vi a fila quilométrica. Eu tava com saudade, não verão saudade longo. Do clubinho, bicho. Saudade o clubinho do coração. Bombou. Bacana. Se não me falha a memória, Léo, a Excess Club é a única boate que nós temos em Campos hoje. É a única atividade. Boate ao longo de todos esses anos. Tiveram, surgiu, durou um ano, os outros empreendimentos são bares, são que fazem boate programações, mas boate mesmo, que é a pessoa que sentiu o clima de boate. Agitando a noite campista, tá aqui, Excess Club. O Instagram da Excess, deixa eu mandar um abraço pro meu amigo, meu amigo mais cabeludo do momento, Leandro Silva, né? Tá com cabelo bonito, Lele. Pois é, um abraço pra Ritter também, que não pôde vir, que teve um probleminha, teve um imprevisto. Vai ter baile do Ritter, né? Baile do Ritter, aquecendo, abriu, sacudindo tudo, daquele jeito. 3 horas seguidas de funk, daquele jeito que o povo gosta. Agora, semana passada, Léo, eu vi que a boate lotou a quinta, a sexta e o sábado. E o domingo? E o domingo, cara, é retorno, as pessoas com saudade. Uma boate central, no coração da Avenida Pelinca. É, os combos, as promoções são assim, importantíssimas, que as pessoas podem ir sem ter que gastar tanto. Exatamente, ainda mais na época, pós-verão, pós-começo de ano, que gasta com material escolar, IPVA, todos os impostos. Tudo, IPTU, então é uma época que a gente faz o quê? Para agradar mesmo as clientes, a gente quer isso, é promoção rolando. É, porque tem sempre uma das festas que rola, que é o We Love Open Bar, que eles fazem essas festas sempre, que é com bebida liberada a noite toda. Tem festas de parceria com as universidades, com empresas privadas também. Você pode, inclusive, alugar a Excess para fazer a sua festa dentro da boate. Você pode também ter essa parceria e ter seu empreendimento dentro da própria Excess Club. Nós temos ambiente climatizado, nós temos 3 andares, mais camarotes, telões. A infraestrutura da Excess é absurdamente boa. Exatamente, para uma variedade de coisa. Recentemente agora alugamos para uma festa de 15 anos, que ficou lindíssima. Muda a cara da boate, né? E tem tudo dentro da casa. Iluminação, som, gerador, tem tudo. Gerador, freezes, máquina de gelo. Todas as cervejas, todas as vodkas do mundo. Leozinho, vamos falar da Domingueira, que é um evento que a Excess lançou ano passado como Sunset. Só que esse ano virou Domingueira. Como é que foi esse lance? Foi pedido? Porque eu vejo que as pessoas participam muito pelas redes sociais. Muito, e pedindo, porque o que aconteceu muito, explosão no sábado só. Só que no sábado já tinha um evento no sábado à noite. Já. E às vezes também a pessoa tem, é um aniversário no sábado, um casamento no sábado. Ficava cansativo, domingo, né? Pô, podia ter alguma coisinha no domingo, acaba não tem nada. Tudo no sábado, às vezes é um casamento, às vezes é um aniversário. Não, e domingo todo mundo gosta de sair de casa cedo pra dar uma voltinha, gente. E a proposta é essa, o pagode é cedo, começa cedo. Que horas começa? A gente abre a casa às 18, o pagode começa às 7h30, 19h30. Ah, então todo mundo pode chegar em casa ainda, tomar um banho e dormir cedo ainda. Exatamente. E ter curtido uma noite, encontrado a galera bacana, né? Exatamente, naquele astral que fica um clima muito gostoso na nossa área externa. É no deck, eu falo que é o deck mais charmoso da cidade. Mais charmoso da cidade, é o pagodinho mais charmoso da cidade, com certeza. Me conta uma coisa, o esquema de bandas convidadas, serão rotativas as bandas ou é um projeto que tem um formato só? Rotativa, rotativa. É, semana sim, semana não, PC, e nas outras a gente vai rodando. Com as bandas de pagode, mas sempre o pagodinho? Isso, sempre o pagodinho. Sempre pagodinho. Domingo é pagodinho, né, Leozinho? A dobradinha de Budweiser até às 19h30. Então, tem dobradinha de Budweiser às 19h30, o que mais que tem? Mulheres não pagam entrada até 19h30. Mulher não paga entrada até 19h30. E eu posso sortear 4 convites pros homens agora? Lógico. Tá aqui e-mail na tela, fabioabudoficial@gmail.com. Mandou pra mim agora, eu já passo pra Leozinho, avisa ele por WhatsApp e vai estar na lista, mas vocês vão ser avisados pelo meu e-mail, tá? Chegou e-mail agora no programa, vocês que estão em Campos e região, vocês que estão na região me assistindo, estão passando por Campos? Tá uma boa. É que vocês ficam na Avenida Pelinca, vocês vão encontrar uma boate incrível, linda, logo em frente ao Baviera, que é um restaurante também super tradicional, vocês vão encontrar com toda certeza essa boate bacanérrima, tá? Sucesso, a temporada 2019 está aberta, muita programação boa, muitos shows bons irão pintar na Excess esse ano. Bastante, bastante, tá só começando e é aquele gás, aquele vapor. São 9 anos de Excess em Campos esse ano. 9 anos, é uma história, né? Uma história, eu tô lá desde o início, eu tô junto com a Excess, com vocês aí. Uma história de parceria, de sucesso, graças a Deus. Com toda certeza, querido, volta sempre aqui, que a casa é de vocês, sabe que aqui é só chegar, meter o pé na porta e entrar, que aqui você já tá em casa, tá, querido? Obrigado, obrigado mesmo pelo espaço, sempre. Tamo junto, Leozinho. Pelo seu público, que tá sempre lá prestigiando a gente. Obrigado a vocês pela parceria que vocês fazem comigo, pela coluna na Terceira Via, tá bom? Isso, prazer. Prazer meu, queridão. Tamo junto, meu amigo. Ó, esse é o cara. Quer falar da Excess? Procura esse bicho aqui, ó, que é a solução para os seus problemas e entretenimento. Vamos pra lá. Ó, vamos à hashtag? Vem pra Excess. Vem pra Excess. É isso aí. Sonzeira na veia. Vamos com Cântaros. Locked to run away from me. She's gone on heaven, so I've got to be gone, so I can see my baby when I leave this world. When I want on a daily, when my job is gone, but I haven't driven very far. But there in the world, it's really ahead. A color is turned and engine is dead. I couldn't stop, so I swerved to the right. I never forget that song that night. The screaming tires, the bursting glass, the painful scream that I heard. It's gonna happen, so I've got to be good, so I can see the better when I leave in this world. Caramba! Bota palma aí pra galera da Cântaros! Ó, vocês estão ligados aqui no programa. Esse é o último bloco, como vocês sabem, é um bloco musical. E eu recebo essa banda que é referência em pop rock da nossa região, que esse ano completa 15 anos. Quer seguir a galera da Banda Cântaros? Está aqui, ó, na tela para vocês. O Instagram, o Facebook, tudo é @Banda Cântaros, vocês vão encontrar os meninos lá. Aqui tá faltando gente aqui, tá? Só veio Fabão, veio meu xará aqui e veio Fabrício. Gente, que prazer ter vocês aqui mais uma vez. Cara, que saudade que eu tava de vocês. Valeu. Já tocaram em várias festas minhas, inclusive, tá, gente? Então, 15 anos de Cântaros. 15 anos de estrada, 15 anos de muita história, 15 anos de amizade, 15 anos de muita coisa. Fabão, mesma formação? Não, nós começamos, na verdade, começamos há 15 anos atrás, eu e o Fabrício, só um projeto era acústico, né, inicialmente. Aí depois sentimos a necessidade de um ritmo, né? Claro. Aí se juntou a gente o Munir, na época, o baterista. Eu lembro. Que era foi o primeiro batera, ficou 7 anos com a gente. Um tempão. Isso, aí ele já saiu, já tem uns 8... em 2011. É, em 2011 ele saiu, entrou o meu irmão, o Flavinho. Flavinho das Neves. Inclusive, vou mandar um abraço pro Flavinho, que tá trabalhando, não pôde estar conosco aqui. Tá com a gente até hoje. É. E me diz uma coisa, vocês veem esse mercado do pop rock como... Porque aqui, eu tô falando principalmente, eu sei que o nosso programa é transmitido para outras localidades, mas aqui em Campos eu vejo que tem, ele é meio que uma tribo, tá? Ele tem uma tribo, e a tribo muito fiel. Uhum. Como é que você vê esse mercado na atuação de vocês aqui na nossa cidade? Na verdade, Fábio, o que a gente tem percebido, na verdade, assim, é que o rock, ele é meio que eterno, né, cara? A gente vai passando por vários momentos musicais do mercado, enfim. O mercado fonográfico muda muito, né? Mas o rock, ele permanece. Ele é fiel. A gente vê que ele permanece. E quem gosta de rock, ele vai atrás do rock. É isso que eu falo. Geralmente quem gosta de rock persegue onde o rock está. E isso é muito importante vocês estarem ressaltando isso, porque existem poucas bandas de rock em Campos. Ou se existem mais do que eu estou falando, que se eu esteja errado, que me corrijam, as pessoas não se aproximam de mim para poder divulgar seus trabalhos. Eu acho que o rock tem seu lugar, sim, o pop rock tem, e tem muita gente que vai para curtir a vibe de vocês, e isso é muito importante. Sim, sim. A gente, ao longo desses 15 anos, a gente colheu amizades muito bacanas, histórias de vida, a gente já passou por histórias de pessoas que se conheceram com a gente tocando e depois a gente vê tocar no casamento delas. Já passamos por diversas fases, mas sempre herdando aquelas pessoas que vêm acompanhando, que mesmo que às vezes mudou a fase da vida, não está podendo ir aos shows, mas nos acompanha em outros momentos, shows mais à tarde. O DNA é o mesmo, né? O DNA é o mesmo. E assim, em Campos, a gente tem muitas bandas boas, muitas bandas de rock talentosas. No nosso gênero, que é um rock mais pop, também tem bandas muito talentosas. Estou convidando então todo mundo para aparecer, gente. Tá aqui meu Instagram, Fábio Abud Oficial aqui. Manda um direct para mim lá, que vai ser um prazer ter vocês aqui comigo. Porque geralmente quem mais me procura são as bandas de sertanejo, sim, são as bandas de pagode, são as bandas mais pop, mais conhecidas, assim, de estilos mais conhecidos. Enfim, mas a gente, quer dar mais espaço a quem é gospel, porque eu acho que esse trabalho que tem o meu programa de badalar quem é local é muito importante, porque tem muita gente boa escondida, né, Fabrício? Não é não, Fábio? Sim, com certeza. Acho super importante você abrir esse espaço para os músicos locais, para as bandas locais. Claro, eu sempre fiz isso. Isso aí. Ótimo. 20 a 20, esse ano eu faço 24 anos de televisão, desde que eu me entendo por gente, eu faço isso, cara, e eu tenho que dar valor que é nosso mesmo, cara. Agora me diz, de 15 anos para cá, o que mudou para vocês? Cara, mudou... Eu acho que mudou a nossa percepção do nosso próprio trabalho. Sim, sim. Mudou a nossa percepção do que a gente quer, a gente está muito mais assim amadurecido, claro, né? Claro. Não só pelo tempo que se passou, mas pelos 15 anos, cara, é tempo pra caramba. Sim, mas pelas experiências que a gente se expôs, sabe? Então assim, estrada é uma coisa que amadurece muito a banda, não só em cima do palco, mas aquele backstage, aquela conversa dentro do carro, as diferenças que a gente tem entre nós. Claro, e, às vezes, a troca de opiniões é, lógico, muito importante. E às vezes até as divergências. Claro, né? É importante também para o crescimento. A gente nunca chegou a brigar, mas a gente, é lógico, chegou a se desentender. Isso que eu ia perguntar agora, nunca rolou um fight? Não, a gente já chegou a se desentender. Fight, na mão não, pô, claro que não. Que não é Street Fighter. Mas assim, pô, não concordo com isso, cara. É, o que a gente sempre... que a gente sempre teve em comum e que eu acho que faz a gente estar 15 anos juntos, é a entrega pela música. Nós somos profissionais. Eu acho, é isso, que todo mundo está trabalhando em torno de um propósito só, né? E nós temos um trabalho. Esse trabalho nosso se chama Cântaros. A gente caminha junto. Então, assim, a hora que a gente vê um parafuso apertar, mesmo que doa, chega ali, meu irmão, isso aqui não tá legal, tem que somar para cá. Então, assim... E é um consenso, né? É, sim, sim. Um consenso. No final a gente sempre está junto, sempre as ideias... Entre tapas e beijos. Ligado? Assim que mais beijos do que tapas. É uma coisa boa, faz mal. E outra coisa também que a gente deixa para as bandas que estão começando, ou que estão começando esses desafios, é exatamente se propor a novidades, a fazer coisas diferentes. Se reciclar, né, Fabrício? Se renovar, a mudar o seu próprio trabalho, se reinventar, porque... tudo na vida, se você fizer aquela mesma linha tênue... Verdade. Aquela mesma linha reta. É verdade. Se não rolar uma curva na parada, a vibe não é a mesma. E esse é um segredo que a gente traz também. E eu acho que chama muita atenção no trabalho de vocês, é que vocês fazem músicas de diversos tipos e dão roupagem de vocês. Que isso é muito interessante, que acaba agradando muito. Às vezes tem aquele rock muito ácido, que vocês deixam ele mais light, mais pop, que isso agrada aos ouvidos mais desentendidos, tá? Digamos assim. E isso é muito interessante, vocês conseguirem dar a musicalidade de vocês em forma de arranjo. É, na verdade, assim, o violão, ele vem de dentro daquelas rodas de amigos. É, né? Sempre. A gente começa por aí a vibe. Sempre o violão, então é uma coisa muito íntima das pessoas. Claro. O violão é um instrumento casual, então, assim, quando a gente decidiu tocar de violão, porque essa foi uma escolha que a gente fez, eu já tocava violão, já era amigo de Fábio, e a gente se aproximou ainda mais pela música, a gente decidiu tocar de violão. Entendeu? Não mas não com aquela pegada, não, vamos fazer tudo soft, muito acústico, não. Vamos tocar do nosso jeito, que a gente é roqueiro, a gente gosta de rock, mas vamos tocar de violão. Então essa foi a proposta que a gente sempre trouxe. No início, né? Desde o início a gente trouxe essa procurando uma identidade, né? E acabamos encontrando e acabou em cima disso aí. E o violão, como o Fabrício falou, ele é agregador, né? Então chama as pessoas para cantar. Todo mundo gosta. Quem roda de amigo de escola que não começa com um amigo tocando a viola para a galera curtir, bicho? É, e é uma sonoridade assim envolvente. Então a gente foi percebendo que tinha tudo para dar certo, a galera veio, sabe, veio participando, e a gente tem muito essa conotação de envolver o público, de que as pessoas cantem, participem. Uma pergunta, a hora é importante de saber que tem que se mudar o estilo, porque quando a pista está meio fria, vocês têm uma percepção, falam assim, a galera tá meio sentando. Eu bocejando ali. Pô, toma uma cachaça e vai curtir a música. Mas, então tem que mudar a vibe. Qual é a hora de perceber isso? Porque o músico tem essa percepção. Então, a gente... Um grande lance que a gente tem e que às vezes as pessoas falam, ah, não acredito, mentira, é que a gente não tem repertório definido. É o quê? Vocês vão fazer um show... Ah, para, gente, vocês são de maluco. A gente não tem, assim, um set list pronto. Não tem? A gente tem as músicas que a gente toca. Tem uma base. Uma base, por exemplo, a gente tem uma pasta, a gente deixa... O tablet está aqui no chão, A gente deixa várias músicas ali disponíveis. Nós escolhemos aqui hoje, inclusive, que as músicas a gente ia tocar no programa, não foi? É, não podia perder a essência, não, né? Tem como, porque o Fabrício falando comigo no telefone. Olha só, Fábio, o que você quer que a gente toque? Eu falei assim, vamos fazer o de sempre, a gente escolhe na hora. É. Isso aí. E essa é a dinâmica da banda. Então, como a nossa formação e a ideia veio dessa questão das rodas de violão, da sonoridade do violão, da informalidade de onde a gente até começou a tocar, que eram os bares, enfim, a gente começou a perceber que a gente não podia perder aquela dinâmica com o público. Claro. Sentir, chegar no lugar e falar assim, qual é a média de idade, qual é o tipo de pessoa que está aqui hoje. A interatividade também. É a galera mais velha, uma galera mais nova, uma galera que já está conversando alto, já está animadíssima. Casal. É, casal, exatamente. A galera está tomando um vinho e olhando de longe, então a gente escolhe e ali vai sentindo a temperatura e montando o show em cima do palco mesmo. Então já respondeu minha pergunta, porque de fato era isso que eu queria saber, a hora de esquentar a pizza. Mas responder depende da vibe da galera, tá? A gente já tocou, por exemplo, em casamento, em que a pista não pegou porque era o formato do casamento. Os músicos, as pessoas eram muito reservadas. Às vezes a noiva era frígida e o cara era broxa. Mas tudo bem, vamos embora, que só metade ao sul daqui. Tinha pouca bebida. Né? Tinha pouco, era pouco álcool. Vocês vão ver... Ah, tá aqui o telefone de contato da Cântaros, tá? Para vocês curtirem aqui agora, tá? Ó, você que tá ligado agora, vocês vão sentir a versatilidade da galera agora. Por favor, manda o Rei Roberto Carlos pra mim. Vamos lá, então. Tô falando pra vocês. A vibe é massa. Cântaros! Há muito tempo eu vivi calado, mas agora eu resolvi falar. Chegou a hora, tem que ser agora. E com você não posso mais ficar, não vou ficar, não. Não, não, não posso mais ficar, não, não, não. Não, não, não posso mais ficar. Toda verdade deve ser falada e não vale nada se enganar. Não tem mais jeito de estar de jeito. Com você não posso mais ficar, não vou ficar, não. Não, não, não posso mais ficar, não, não, não. Não, não, não posso mais ficar. Pensando bem, não vale a pena ficar tentando em vão. O nosso amor não tem mais condição. Não, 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 não. Por isso resolvi agora lhe deixar de fora do meu coração. Conversar não dá mais certo e ficar sozinho é minha condição. Condição linda. Não, não, não tem mais condição. Não, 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 não. Não, não, não tem mais condição. Pensando bem, não vale a pena ficar tentando em vão. O nosso amor não tem mais condição. Não, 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 não. Por isso resolvi agora me deixar de fora do meu coração. Com você não dá mais certo e ficar sozinho é minha condição. Baby, condição, baby. Não, não, não tem mais condição. Não, não, não. Não, não, não tem mais condição. Não, não, não. Não, não, não tem mais condição, não, não, não. Não, não, não tem mais condição, não, não, bota palmas aí, Edson! Bota aí, Átila! Valeu, irmão! Rapaz, essa vibe que eu gosto de vocês. Cara, aqui, como é que o sujeito fica arrepiado, cara? Eu tava com saudade, primeira vez que vocês vêm esse ano de 2019. Tá, o ano começou agora, tá? Mas mesmo assim, pô, a gente teve, ano passado foi... Depois da metade do ano a gente teve um pouco, aí agora eu falei assim, tá na hora da turma voltar. E quando vocês receberam, o Fabrício me entendeu na hora, achei até um milagre, tá? Eu falei, fala, Fabão, eu falei, vai cair um toró, eu olhei assim, porque tem que clicar 4 vezes, tá? Tá. Você sabe disso, né, Fabão? Aí, pô, na hora que você me atendeu e falou que viria aqui, eu fiquei muito feliz, porque meu público fica muito feliz quando você vê o programa, que sente falta do estilo musical desse do programa, entendeu? A gente fica sempre muito feliz de voltar, e esse ano, se der esse espaço... Se der esse espaço, vocês são de casa, mas mete o pé assim, uma pata na porta assim e entra. A gente vai voltar várias vezes, porque a gente tem muitas ideias bacanas. Há 15 anos tem que voltar 15 vezes. 15, é uma... Ah! Tem... 15 anos de Cântaros, a gente está preparando uma festa legal para vocês. Vocês vão tocar onde agora em breve? Hoje, domingão, já é quase final do mês, vocês vão tocar. A gente vai tocar nas casas que sempre nos recebem de maneira muito especial aqui na cidade, Papo Quente. A gente vai tocar eu adoro vocês no Papo Quente à tarde. Pô, bacana, tarde, um ambiente maneiríssimo. A gente vai tocar no Que horas começa o Papo Quente? Papo Quente, ele começa em 17 horas. 18 horas, é um outro formato, né? Mas happy hour e tal. Happy hour não, porque é sábado. É sábado, deve estar fervido, rapaz. É muito legal, um ambiente muito maneiro. Muito massa, cara, minha amada. Mas vai começar a nossa temporada lá, no Eremita, né? Em abril a gente vai fazer o show de abertura lá no Espaço Versalhes. Dia 14, 13 de abril. É, abertura no Queen Tribute. Vai ser maneiro pra caramba. É o Queen Tribute Brasil, é oficial, cara. Oficial, muito massa. E a gente vai fazer lá no Espaço Versalhes o show de abertura, a galera do Hotel 5, né? 05. Vai fazer o encerramento da noite, vai ser muito maneiro. Que coisa boa, gente. Isso que é bom, rapaz. Tem atração pra ver Cântaros, já sabe. Então, tem Papo Quente, tem Eremita, tem aí tributo ao Queen. E, ó, segue eles nas redes sociais, que eles dão todas as informações, os horários, onde eles estão. Eles são bem ativos, tá? A galera funciona bem no mundo globalizado, isso é muito bom. Olha só, turma, eu vou falar uma coisa para vocês. Falar que o quanto eu admiro o trabalho de vocês seria demagogia da minha parte, tá? Sou fã, ouço, tem no meu telefone, tem que espelhado com o meu Bluetooth do carro, então eu escuto vocês, quando eu estou afim de botar lá, eu divido por pasta, eu vou lá e boto, eu quero ouvir Cântaros, já vai quando eu vou matar a foninha assim à tarde, ó, eu vou ouvindo vocês, principalmente quando você toca Beatles, que eu quase morro, tá? Então, eu quero falar para vocês que sou também muito grato por vocês sempre me receberem muito bem nos eventos que vocês estão, tá? Sempre me convidam e estão sempre dispostos a estarem comigo em eventos, em tudo que eu esteja participando, vocês de forma muito solícita estão comigo. Então saibam que vocês podem contar, são 15 anos de amizade, eu acompanho vocês, acho que quase 15 anos a gente já se conhece, sim, tá? Desde o início, desde o início com vocês. Então eu quero falar para vocês que aonde vocês estiverem, eu estarei presente e sempre o meu espaço estará de portas abertas para vocês. Pô, a gente só tem a agradecer, muito obrigado pela essa força, desse carinho com a gente sente isso, a gente agradece também ao público, que depois que a gente sempre vem aqui, a galera sempre comenta, que bom. Pô, foi bacana pra caramba. Ah, porque sabe, porque hoje a gente tá mais light, porque tá todo mundo mais sossegado, que é dia de semana, porque quando a parada tá junta no final de semana, é quente sendo pouco, né? O sujeito até sobe, faz umas besteiras lá, mas fica quieto. Você tem cada porra, você sabe de cada porra, que só Jesus quis. Você, ele é muito engraçado, ele usa óculos, mas quando ele tá assim no palco, ele sabe que o sujeito tá fazendo uma porcaria, ele fala só assim pra mim, ó. Pensa que eu não sei não, tá? Mas galera, o telefone de contato tá aqui para vocês, tá? Isso aí. Eu vou me despedir do pessoal de casa agora, deixa eu aqui falar para aqui, ó, turma, eu espero que vocês tenham uma semana incrível, tá? A gente tá terminando o programa de hoje, tá? Semana que vem é o último programa do mês, mas hoje a gente tá terminando aqui. Não terminei lá no Boulevard, terminei aqui nos estúdios da Terceira Via TV, tá? Na sede da emissora. Então, quero agradecer mais uma vez a todo o trabalho da equipe toda que está aqui dentro do estúdio, a galera toda que está comigo aí na ilha de corte, na ilha aí de som, de áudio, a turma toda que trabalhou para fazer isso. Que trabalho pesado para fazer esse trabalho bacana, para levar para casa de vocês o melhor do som, o melhor da imagem e o melhor do entretenimento em toda a região. Segue a gente aqui, ó, o Terceira Via TV, nas redes sociais, está aqui. E a gente está online, se você pode me acompanhar durante a semana inteirinha, tem as reprises do meu programa e meu programa também vai para o YouTube do Terceira Via e para o meu canal do YouTube, youtube.com.br Programa Fábio Abud e youtube.com.br Terceira Via TV. A gente não tem motivo para não nos vermos a semana inteira, tá? Tem reprises, a gente está online para smartphone, smart TV, tablets e muito mais, tá joia? Deus abençoe vocês. Tem uma semana iluminada, good vibes, e semana que vem eu volto. Mas a gente vai terminar, eu vou sair de cena, mas vocês vão meter um Red Hot Chili Peppers aí, uma das grandes atrações do Rock in Rio desse ano. Obrigado, gente. Obrigado, Fábio. Turma, beijão, tá? E vamos ficar com Cântaros aqui agora, tá? Até semana que vem. Tchau, tchau. Sometimes I feel like don't have a partner. Sometimes I feel like my only friends is the city I live in, the city of angels. Lonely as I am, together we cry. I drive her on the streets cause she's my companion. I walk into hills cause she knows who I am. She sees my good deeds and he sees me winding. I never worry, the devil's alive. Well, I don't ever wanna feel like I did that day, and take me to the place I love. Take me all the way. Well, I don't ever wanna feel like I did that day, and take me to the place I love. Take me all the way, yeah, yeah.